E galera, no vídeo de hoje eu vou estar revelando pra vocês todos os códigos de contas aqui do Blox Fruits, mas todos os códigos atualizados, e também a gente vai estar fazendo sorteios de duas frutas míticas. E a gente vai começar por essa conta aqui. Mas antes de tudo, galera, eu vou estar passando aqui um recadinho pra vocês, muito rápido. E se você está cansado de comprar Robux caro pelo Roblox, apresento pra vocês o Limas Robux. E galera, aqui na loja do Limas, os Robux é tão barato que sai quase de graça. É isso mesmo, olha isso aqui, galera. 100 Robux por R$3,10, 1000 Robux por R$31. E aqui, galera, vocês podem ver que ele entrega direitinho, tá? Pode vir aqui em avaliações, você vai ver todas as entregas perfeitas, todo mundo recebendo direitinho e rápido, tá? E aqui você vai ver quando a loja tá aberta ou fechada. Então vai estar aqui em avisos, belezinha? E vindo aqui é os preços, você vai estar vendo os preços e as avaliações, beleza? E lembrando, galera, que o link aí vai estar na descrição, nos comentários fixado. Corre, galera, vem participar aí dos sorteios e vem comprar seus Robux muito barato, beleza? Então vamos pro vídeo. E continuando o vídeo, galera, é o seguinte: essa conta eu acabei de comprar e vou estar sorteando ela pra vocês, tá? Ainda não viu o que tem nela, a gente vai ver. Só que essa conta aqui, galera, tava marcando na hora que eu comprei que ia vir uma fruta mítica que era a Dog. Então essa conta aqui já tem que ter uma Dog no inventário, e vamos ver se vai vir mais algumas frutas, beleza? Como você pode ver, aqui já tem uma fruta comida, né, galera? É isso mesmo, que é a Portal. E olha isso, galera, já tá com maestria com os ataques liberados, galera. Olha que da hora, velho, a Portal é muito top, galera. Eu gosto mais da Portal por conta disso aqui, galera. Ó, você pode teleportar pra qualquer lugar muito rápido, é isso mesmo. Isso aqui é incrível. Imagina aí você com essa conta level máximo, galera, level máximo, com muito belo, tem fragmento, tem 8k de fragmentos com o portal Goodman. Não, galera, se você quer ganhar essa conta agora, deixa o like nesse vídeo, porque a gente vai fazer sorteio pra vocês. Não é de uma conta não, de várias contas, e eu vou mostrar já já o código pra vocês, belezinha? Mas antes eu vou fazer um desafio pra vocês, quero ver você deixar o like antes que eu chegue no deserto, beleza? Vou contar até 5 pra ver se vocês conseguem deixar o like. Então, 1, 2, 3, 4, 5... Quem deixou o like vai estar ganhando um coraçãozinho aí, beleza? E comenta aí, Patrícia Humilde, a gente chegou em um clique no deserto, que é isso? A gente pode estar procurando ossos aqui em qualquer lugar com essa portal, galera, muito boa, muito top sim, galera, é incrível mesmo, tá? Então vamos pegar logo esse baúzinho aqui pra gente ganhar um money, beleza? A gente tem 8 milhões de money, e eu vou fazer o quê? Vou voltar pro início, né, pro café, galera, porque a gente vai ver o que tem na loja, né? Vamos lá rapidinho voltar pro início, olha isso, galera, que da hora! E olha onde para aí o spawn, tipo, quando você teleporta, é muito top, né? Então vamos vir aqui, galera, rapidinho. Beleza, vamos vir aqui, vou ver o que é que tem na loja. Ih, rapaz, eu cliquei aqui, ó, por causa do clique, você vai dar um salto mortal pra trás, tá? Então vamos clicar aqui, beleza. Vamos ver aqui na loja e vamos ver aqui, ó. 3 horas e meia ainda pra você vir correndo comprar fruta aqui. Vamos ver aqui, tem a light, tá, galera? Ó, tem a light, pera aí, vamos ver aqui, a gente passou pela barreira, né? Então a gente passou pela barreira. Vamos descer aqui pra ver se tem alguma mítica, né? Vai que tem. Ó, não tem nenhuma fruta mítica, mas vamos se dizer, se tivesse, eu não trocaria, porque essa portal também é muito top, tá, galera? Ó, igual eu falei pra você, ó, é tipo clique, ó, ele dá um salto muito rápido pra trás, tá? E é incrível demais isso aqui. Beleza? E, ó, lembrando que essa raça aqui é humano, tá? Mas pra trocar de raça é muito fácil, né, galera? Porque vocês podem ver aqui em cima, ó, humano, tá? Você pode estar trocando de raça vindo na ilha aqui da frente com ossos, tá, galera? Não precisa nem gastar dinheiro, tá? Então vamos clicar aqui rapidinho e vamos aqui em cidade central, tá, galera? É aqui mesmo, ó. Aqui a gente pode vir aqui no NPC e a gente pode estar trocando a sua raça por osso. Pera aí, deixa eu dizer que faz aqui, senão eu vou ficar dando um salto mortal toda hora. Então, vamos vir aqui. A gente tem 5 mil ossos, galera. 5 mil. Nossa, dá pra gente comprar muita coisa aqui, ó. Então, eu vou colocar a melhor raça aqui. Eu vou tentar pegar a Shark, né? Que é a melhor raça pra você já vir aqui padaço aí. Beleza? Então, vamos clicar em comprar aqui rapidinho. E veio a Mink, galera. A Mink também é muito boa, né, galera? Ó, coelhinho da sorte. Eu vou deixar a Mink. Depois vocês escolhem aí o que vocês querem. E, galera, se você deixar o like agora, eu vou estar fazendo sorteio de 3 contas amanhã. É isso mesmo. 3 contas. Level máximo. Tem que deixar o like, compartilhar o vídeo, tá? Se inscrever e ativar o sininho, beleza? E pera aí, vamos vir aqui rapidinho, porque eu quero pegar uma fruta também, né? A gente pode pegar uma frutinha aqui, e eu vou clicar aqui em um auto-clique, beleza? E vamos ver se a gente vai pegar a fruta, ó, já pegou a fruta. Fruta do espinho, ó. Já precisou pegar uma fruta mítica? Aqui, no primeiro mundo, é muito difícil de você estar pegando, uma fruta mítica, tá? É, o que eu aconselho de você estar girando ossos, ou girando fruta, é no segundo mundo ou no terceiro mundo, tá? Então, ó, a gente já ganhou XP, a gente tá ganhando dinheiro, como vocês podem ver. E, galera, é incrível essa conta aqui, tá? Pera aí, eu nem abri pra vocês ainda, né? Ó, duas frutas espinho, duas espinho, velho. Não veio nenhuma fruta boa, tá? Eu girei com 6 contas, ou foi 8 aqui, eu não lembro. E, galera, não peguei uma fruta mítica aqui. Com duas contas que eu girei, lá no segundo mundo, eu peguei duas frutas míticas, tipo, juntando com o giro lá da fruta e juntando também lá com o giro dos ossos, tá? Então, acabou aqui, a gente pegou duas frutas espinho, né? A gente vai deixar lá na ilha Jungle, beleza? Pra galerinha pegar, se a galerinha quiser, né? Pra quem tá iniciando, é muito bom. Mas antes da gente ir pra ilha Jungle, a gente tem que ver aqui o que tem. A gente tem aqui várias espadas, né?
A gente também tem armas aqui, né? Ó, tem a sua guitarra mítica, ó, a sua guitarra, tá, galera? Ó, e tá aqui a nossa fruta dog, a nossa famosinha fruta dog. Já vem com ela, tá? Você vai ganhar do jeito que tá aqui. E eu tô vendo aqui também uma Blizzard, tá? A melhor... E tem a Angústia aí, né? Que sofreu rework agora do evento aí, que vocês podem ver aí do Halloween, né? Que tá aí o evento dos ossos. E, galera, da hora, tem a Laje, tem fruta do gelo. A gente tem aqui bastante ossos ainda, que dá pra você girar depois, tá? E, galera, lembrando, você tá acompanhando todos os vídeos, tá? Porque muita gente tá ganhando e tá acabando aí perdendo contas, tá perdendo frutas aí por não ver o vídeo do outro dia, tá? O YouTube acaba não entregando, tá? E não recomendo o vídeo pra vocês. E eu aviso pra vocês estar entrando nos meus vídeos todos os dias, beleza? Pra vocês estar vendo aí se você foi o ganhador ou não. Então vocês viram aí que a gente já tem a raça Mink. E o ganhador aí vai ganhar a conta com a fruta Dog e tudo que tem nela, beleza? Então vamos vir rapidinho aqui, galera. E vamos clicar aqui pra nós ir pra Ilha Jungle, né? E vamos clicar aqui na selva, né? Ó, é isso mesmo, ó. Galera, o bom é que tá em português, velho. Tá em português. Antes eu via, era em inglês, né? Agora com português fica muito mais fácil. Então vamos soltar aqui, ó. O cara falando em inglês aqui, a gente tá falando em português. Vamos soltar aqui, beleza. Ficar esperto pra não comer, tá, galera? É, quando você for utilizar autoclique lá pra girar ossos, você olha ver se não tá com a fruta equipada aqui. Por exemplo, aqui, ó. Aí eu vou girar ossos e clica aqui e clica em comer, porque fica no mesmo lugar onde a gente gira, tá? Então fica esperto aí pra você não perder aí a sua fruta portal, beleza? Então vamos vir aqui e vamos girar aqui uma frutinha rapidinho e vamos ver se a gente vai pegar uma frutinha boa. Bora lá, girei e veio a Rocket, tá vendo? Galera, no primeiro mundo não dá pra você girar, tá? Dá, mas vai vir fruta ruim. É muito raro você pegar uma fruta boa aqui no primeiro mundo, não recomendo de jeito nenhum. E pra você ganhar essa continha, o que é que precisa fazer? É só participar do sorteio, galera. A gente vai estar fazendo o sorteio de muitas contas, tá? A gente começou aqui num nível muito top de contas, contas baratas aí, beleza? E a gente vai fazer sorteio de várias. Então vamos ver o nome dessa conta aqui, beleza? E cadê? O balt é baixo assim, hein? Nossa, o balt tá 250, né? 250 mil de balt. E vamos lá, então Turuz, o nome dessa conta é isso? Turuz. Então vamos colocar aí, conta Turuz, Landeline, seu nick do Roblox. Vou colocar um exemplo pra vocês aqui, ó. Beleza, galera? Comenta aí, Patrício Humilde, porque ninguém faz sorteio de contas assim, igual a mim, né? E frutas, beleza? Então, vamos colocar aqui, ó, Turuz, ó, vamos colocar assim, galera, ó, Turuz, não sei que nome é esse, né? Conta, ó, conta, que é pra mim saber, né? O nome da conta e saber que é uma conta, entendeu? Landeline, seu nick do Roblox. Pronto, colocou no comentário, deixou o like no vídeo, compartilhou o vídeo, você tá participando do sorteio. E lembrando que tá inscrito também, né? E lembrando, deixou o like, amanhã vai ter 3 sorteios de contas, beleza? Agora sim a gente vai fazer o sorteio, beleza? Do vídeo de ontem, além dos frutas míticas aí, e você que caiu de paraquedas aqui, se inscreva porque aqui você só tem a ganhar, beleza? E também, galera, depois do sorteio eu vou mostrar pra vocês aí todos os códigos atualizados aí pra iniciante e pra galera que não pegou, beleza? Então, vem comigo! Pra quem não sabe, pegar o código é muito fácil, clica nesse presentinho aqui e a gente vai pegar o primeiro código, que é de XP. Esse é o código mais novo de XP, aí a gente vai passando os outros códigos. Tem um novo código de reset, beleza? Copiaram aí, galera? Vai copiando rapidinho, que eu já vou copiando o outro código, que é o de reset, beleza? Vamos lá? Já peguei o outro código aqui, ó, muito rápido e vou resgatar, galera. Resgatei com sucesso, tá aí 20 minutinhos pra vocês. Esse é o Kit Landeline Reset, tá? São código de reset pra vocês e vou pegar em seguida aqui, a gente vai passar rapidinho. Vou pegar o de Belly. Pegaram esse? Lembrando, pode pausar o vídeo pra vocês copiar bonitinho, beleza? Resgatei com sucesso e tá aí o código de Belly. Vou pegar outro código, ó. Tem código de Belly, código de Reset, código de Big News, beleza? Código de XP, tem código de tudo aqui pra gente, beleza? Pegaram esse aqui também? Então, peguei também mais outro. Tem um cara aqui que tá querendo me bater, ó. Saiu. Outro lubizão, ó. Então, já peguei esse aqui, ó, galera. Vou resgatar outro código bonitinho aqui. O outro é o título Big News. Vamos lá, beleza? Pegaram esse? Então é rápido, tá, galera? Coisa rápida aqui, ó. Big News pode estar copiando aí, já tô copiando outro aqui também. E esse outro aqui é de reset. Agora a gente vai passar mais 2 códigos de reset, tá? É, pegaram esse? Big News, título no segundo mundo, né? E esse aqui é de reset, ó. Vai copiando o reset pra você resetar seus status, pra você escolher se você quer ser espadachim ou Bloxfruit Shin, né? Galera, se inscreva, tá? Se inscreva. Não perca tempo, beleza? Aqui você só ganha, não perde, tá? Então tá aí outro código de reset pra vocês. Já vou pegar o outro aqui. Agora a gente tem, acho que uns 18 códigos ou 19 só de XP. Então já tô pegando aqui outro código de XP de 20 minutos pra vocês, que tá válido. Esse aqui a gente não resgatou, então vamos resgatar aqui pra vocês verem que dá sucesso. Então tá aí, código de XP. Já tô copiando o outro aqui, ó, rapidão.
Beleza, copiei. E a gente vai resgatar esse e colar esse, galera. Ó, todos sucesso, todos. Deu sucesso pra vocês? Like no vídeo, tá? Vamos lá, eu ajudo vocês com código, né? Com frutas, vocês ajudam eu com like, beleza? E comentando aí, sempre positivo, tá? Então, beleza, resgatei mais um código. Tá aí outro código insano. Vamos lá, tem que pegar esses códigos antes que escureça. Porque ainda tá de dia aqui no Blox Fruits. Vamos ver quanto tempo faz. Ih, galera, tá escurecendo, não dá tempo não. Pegar todos os códigos, porque é muito código. Vamos lá pegar isso aqui, vai ficar escuro. Então, mais outro código insano pra vocês. Já tô copiando o outro aqui, ó. Não, galera, é muito código, velho, é muito código, vai. Ó, a gente tem aqui, galera, 1 hora e 18 minutos. Agora a gente vai ficar 1 hora e 38 minutos. E a gente vai colar isso aqui também, que é mais 20 minutos, beleza? Beleza, já tô pegando o outro, ó, rapidão. Se eu tiver rápido, você sabe, galera, pode pausar tranquilo aí, tá? Então resgatei esse aqui e peguei esse. Agora a gente vai pegar outro código aqui, ó. Ainda falta, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta 10 códigos ainda. Só pra vocês terem ideia, tanto de código que a gente já copiou, né? E ainda falta 10 códigos. Então, vamos lá, mais outro código pra vocês. Vou pegar o outro aqui rapidinho, copiei, muito rápido. Ficou muito boa, galera, e bonita essa opção de resgatar código, tá? E os códigos, galera, não vai vir só de XP, tá? Pelo que eu tô sabendo, vai vir código de frutas, como vocês podem ver aqui, ó, no lugar de resgatar código. Vai vir código de fragmento, frutas, poções, de belly também vai vir, tá? É tudo, ó, pode ter a fruta Buda aqui. Já imaginei vir um código de fruta Buda, velho. A galera ia pirar, velho, não? A galera ia pirar, não, era tipo, ia ser surreal até demais, né? Então já tô copiando outro código aqui. Vamos lá, pegaram esse, então beleza, colei outro código aqui, ó, vamos aqui, vamos, e já tô pegando outro, hein, já tô pegando outro aqui também de 20 minutos, quantos minutos a gente tem aqui? Pera aí que eu tô pegando aqui o código, e já peguei, e a gente tem, e agora a gente tem aí 3 horas e 16 minutos, tá, vamos pegar outro código aqui, faltam aí, galera, 1, 2, 3, 4, 5, 6 códigos ainda, ó, ainda é muito, né, ainda é muito código, então tá aí, ó, 3 horas e 36 minutos agora, já copiei outro aqui. E esse outro aqui, galera, ele é também de XP, né, na verdade, são todos de XP agora, né? No total aqui certinho, se fosse pra contar, a gente tinha 4 horas aí de XP, tá? Mas contando tudo, tudo que eu vou estar passando pra vocês, a gente vai ficar aí com quase 6 horas de XP, belezinha? Então, tá aí, ó, vamos resgatar, a gente agora tem aí 4 horas e 15, a gente tem mais esse, tem mais um código ainda, galera, que é de 30 minutos, a gente vai passar pra vocês no instante. Então, resgataram esse, mais um código pra vocês, tá aí. Já tô pegando outro, agora só faltam 2 códigos fora esse aqui. Resgataram esse também, então beleza, mais outro código a gente já tem aqui, 4 horas e 55 minutos. E a gente resgatando esse aí, a gente vai passar de 5 horas e olha o surreal que vai acontecer agora. Peguei esse, tá aqui o código de 30 minutos, que a gente vai ficar aí com 5 horas e 45, são 5 horas e 50 minutos de XP pra vocês farmar, né? Contando com o que a gente já gastou aqui, tá? Então resgatei e tá aí, galera, todos os códigos atualizados.